Então, vamos aprender como é que faz o anúncio patrocinado para Stories. O anúncio patrocinado para Stories, a gente não consegue fazer ele lá no app. Então, a gente tem que fazer ele dentro do gerenciador de anúncios do Facebook. Então, a gente vai vir aqui no cantinho e no gerenciador de anúncios. A gente vai clicar aqui em gerenciador de anúncios. Então, eu vou clicar aqui em criar. E aqui eu vou escolher o meu objetivo com esse anúncio patrocinado nos stories. Então, eu quero reconhecimento de marca, alcance, tráfego, né? Então, eu vou escolher aqui o reconhecimento de marca, né? E o alcance. Essas duas opções, elas impactam mais pessoas, tá? Que é mais, assim, uma opção para quem tá iniciando e quer que a marca comece a girar no mercado, tá? Então, eu vou escolher aqui pra gente ver como que funciona. Mas depois, se vocês quiserem fazer venda de ingresso, venda de produto, venda de serviço, vocês podem utilizar o tráfego. E vocês vão ver aqui, ó, que no gerenciador de anúncios do Facebook, a campanha, o objetivo, depois o conjunto aqui, onde a gente escolhe público, posicionamento e orçamento, não muda. O que vai mudar mesmo é aqui a parte, o que vai mudar um pouco é a parte da criação e qual o objetivo que tu vai querer atingir. Mas, de uma forma geral, toda a criação dentro do gerenciador de anúncios segue dentro dessa ordem. Então, aqui eu vou colocar um nome, teste. Teste anúncio stories. Eu vou colocar aqui o teste também. E depois aqui a gente tem duas opções. Criar um público-alvo do zero, aqui usando as configurações que a gente tem, ou utilizar um público salvo, tá? Que a gente já utilizou antes, salvou para usar agora. Então, eu vou colocar aqui como teste, né? Deixar aqui Brasil, vou colocar aqui Porto Alegre. Para vocês saberem como é que funciona essa parte. Nessa aula a gente não entra especificamente nessa criação de público e persona e estratégia, a gente tá vendo mais a parte técnica de como que a gente cria o anúncio patrocinado mesmo. Então aqui a gente pode escolher a idade, ó. Quando é que começa e quando é que termina, o gênero, idioma. Em idioma, eu sempre sugiro colocar inglês todos também, porque algumas pessoas utilizam o perfil em inglês, tá? Então, aqui a gente pode colocar os interesses que a gente quer atingir. Ó. Então, aí é que vocês podem ir explorando a parte dos interesses. Aqui é possível salvar, né, esse público para usar depois. E aqui é que vem a grande questão, que a gente vai editar os posicionamentos. Vai tirar o Facebook e deixar só os stories do Facebook. E aqui a gente tira o feed do Instagram e deixa os stories. E tira o audience networking e tira o messenger. Então, a gente vai trabalhar só com stories. Então, aqui a gente tem um orçamento, né? Vocês podem trabalhar com um orçamento diário, colocar uma data de início e de fim para ele.
Então, aqui tu vai ter que escolher a tua página, o teu Instagram tem que estar vinculado. E tu vai escolher aqui, ah, quero uma imagem única, quero um vídeo único. Ó, daí aqui vem a capa da página por padrão, mas tu pode subir uma imagem, eu vou trabalhar com essa aqui mesmo. E aqui embaixo, ó, vocês já vão ver a imagem, como que ela vai ficar lá nos stories. O que que eu faço? Eu tiro esse texto aqui, ó. Eu tiro porque ele não fica interessante ali. Então, vai ficar só a imagem, né? Então, trabalhe uma chamada em vídeo, trabalhe uma chamada em imagem que fique bem atrativa. E depois de colocar aqui, tu dá um ok, um confirmar. Tem que cuidar aqui, tá me dizendo que o meu anúncio pode não ser vinculado pela quantidade de texto na imagem, né? Então, aqui tem uma frase grande ocupando. Então, a gente tem que cuidar um pouco também a porcentagem, aqueles 20% de texto para anúncio patrocinado, tá? Isso tem que ser cuidado. Mas, assim a gente consegue fazer o anúncio dentro dos stories.